Forró Boys. No avião teve resenha também. Aí galera, aqui é o piloto. Ô, o cocô piloto. Moleque de forte, tá ali Roger. Ô mãe. André, Rony Von. Ó, lá atrás a cabeça do Bahia. Ei, aqui na cidade de Feijó, sentido a Envira, Amazonas. Hoje tem Forró Boys lá, viu? Um abraço a todos aí, fiquem todos com Deus. Até daqui a pouco.